Dali, Léo. Comecei agora. Agora esse tanque de combustível aí da moto, puta que pariu, é uma criança. É um pirraia como se estivesse dentro da barriga da mãe. Já pensasse, tem um pirraia dentro do tanque de combustível. Aí fica borbulhando, fazendo barulho quando a gente chega perto da moto. Negócio doido da gota. Tô aqui na sala de casa. Usando o roteador que eu comprei de tu. E o cabo do roteador tá atrás do videogame, hein? Por isso que as lives estão bem melhores a qualidade. Eu coloco em 720p. Mas é, pô. Eu vou te mostrar. Eu nem percebi, tá ligado? Eu percebi quando eu fui olhar o tipo do motor. Eu digo, oxe, meu irmão. Tem uma criança aqui dentro. Abrigo subterrâneo. É mexer aqui. É massa, vis. Cadê, pô? A escada para subir. Aqui. Deixa eu achar a moto que eu te mostro. Eu não costumo fazer live nesse horário, não. Nesse horário geralmente eu tô. Porra, eu vi um super zumbi lá fora, velho. Aqui não tenho o que fazer não, tenho que sair daqui pra ir na minha moto. Oito e pouco eu tô ligado. Quando tu falou, eu me lembrei que eram 4 horas de diferença. Aqui é 4 e pouca da tarde. Achei a saída. Tem que me ligar, tem um super zumbi por aqui, velho. O super zumbi ele corre. O super zumbi ele corre. Pra caramba, ele fica dando porrada e voltando. É por isso que eu falei, né? Que era 3 horas de diferença e tu falasse que era tal. Que era 4. Agora eu entendi por conta do horário de verão. Ó, minha moto, Vebes. Vebes, não sei se dá pra ver. Ó. Ó, o Pirrael, o Pirrael, o Pirrael, tá vendo? O Pirraia? Tá vendo que não é mentira? É o bebezinho, é um bebezinho, é. Não é foda, bicho, que negócio doido. Mas é o tanque mais caro que eu comprei, pô. Aí tem um Pirraia dentro. É um feto, pô. É um feto. Mas eu não sei se é de verdade, tá ligado? Que é muita escrotice, né? Muita loucura, né? Olha pra aí. É um pirraia dentro. É um pirraia dentro. E é grande, viu? Tá com uns 8 meses. Eita, pô. Deixa eu escolher uma missão aqui. Agora, às vezes, a turma bota uma missão longe demais, velho. Pronto, já botei uma missão pra eu ir. Esse jogo é foda, velho. Pô, quer que eu vá pra onde, bicho? Tu anda de moto aí? Ou tu pretende comprar uma moto pra andar de moto por aí? Ou tu já tem? Ou tu pega emprestada? Tem uma horda aqui, é? Aí não presta não, é? Que onda? Por que que não presta? Carai, tem uma horda por aqui, bicho. Porque é frio? Isso é um pirraia, isso é um zumbi adolescente, ó. Isso é um zumbi adolescente. Vai, peste, vai. Esse zumbi adolescente é um saco, velho. Tem alguma horda por aqui, velho. Tem feito um barulho de Eita porra, essa rapariga vai chamar todo mundo. Eu mato logo ela. Um carro é melhor, né? Porque é frio e não dá pra usar jaqueta, não, é? Tipo, o cara bota meias e tal. Deve ser por conta do teu costume, pô.
Onde é que tá essa porra dessa horda, bicho? Diz que tem uma horda por aqui. Eu gosto de enfrentar pra ficar logo livre. Ó, gasolina. Eita porra. Beleza, sucata. Sucata, velho. Sucata é bom pra consertar a moto e pra consertar a arma branca. Entendi. O cara fica todo capotado, né? Entendi. Pelo visto, tu não chegou a pegar o PS4 com o cara lá não, não foi? O cara deve ter desistido ou tu desistiu. Porra, disse que tinha uma horda aqui. Onde é que tá essa porra dessa horda, bicho? A moto fica borbulhando, pô, como se tivesse uma criança dentro, tá ligado? Quando você escuta o bebê na barriga da mãe, fica tu, fica fazendo zoada, vis. Combustível. Tava precisando. Veio perguntar semana passada se tu iria querer ou não. Aí tu dissesse que não, né? Oxe, pois se tu comprasse pra jogar esse jogo aqui, que inclusive tá em promoção na PSN, tu ia viciar, vis. Tu ia viciar, tu ia jogar ele todo dia. É, mas pelo visto o cara ia dar uma parcelada. Cadê a porra da horda, velho? Eu queria ver se tem uma horda por aqui. Deixa eu ver se essa horda tá por aqui. Tá ligado que horda é zumbi, né? Zumbi é verdade, que só. Preciso queimar o resto desses ninhos. Tipo, zumbi que só o caramba, né? Só que às vezes esses bichos ficam escondidinhos, pô. Ou eles ali? É, não, é bicho. É, não, é lobo. E eles me viram, viu? Ele me vira, filho de rapariga. Venha, venha, venha. Opa, lá vem outro. Esse morreu com um só. Prontinho. Aqui é uma onda, é urso, é zumbi. Beleza, é super zumbi, cara. É corredor, é quebrador. É zumbi que grita pra chamar os outros. É uma mulher que é zumbi, tá ligado? Aí eu já conheço ela, ela fica cantando. Ela fica lá, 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 lá. E se ela te vê, ela grita. Aí naquilo que ela grita, ela chama os outros zumbis, tá ligado? Diz que aqui tinha uma horda. Onde é que tá essa porra dessa horda, bicho? Acho que vou voltar mais tarde. Queimar esses ninhos. Se eles estivessem por aqui, eles tinham corrido pra me encarar por conta do barulho da bala. Deixa eu ver outra coisa aqui. Parada de horda, né? Porra, eu matei poucas hordas, viu? Cadê a porra da moto, bicho? É, tá pra cá. Fica aquela zumbi pirraia ali. Eles são chamados de lagartixas, esses zumbis pequenos. Porque eram crianças, tá ligado? Crianças de 7, 8, 12 anos. Essa porra dessa horda, bicho. Lugar longe do cacete, bicho. O lugar que eu matei os lobos.
Mais de 4 mil quilômetros. Que porra é essa? Bota uma missão mais perto. Oxe, o cara passar numa merda dessa aqui. Quatro mil quilômetros é muito, pô, cara, anda com essa porra, vis. Eu acho que eu fico mais de 12 minutos andando para chegar no lugar, porque geralmente o quê? Vem 15 minutos para chegar lá, por quê? Porque fica uns empecilhos na estrada, às vezes vem bicho me atacar, às vezes vem uma horda, eu tenho que parar, às vezes vem um cara na estrada que dá um tiro de sniper em mim, aí eu caio, lá vai eu ter que atirar nos caras. Eu já zerei o jogo, vis, só que ficaram missões pendentes. Aí o cara termina a história. Só que fica a história pendente aí pro cara continuar. Ó, Calma aí, eu não terminei de queimar essa zona infestada. 3.200 quilômetros, ó. Ó. Porra, tem um ninho aqui, Acho mas que vou tá. voltar aqui para acabar com a infestação mais tarde. Ele sempre fala a mesma frase. É pra ir pra onde? Peraí, pô, peraí. Que é isso aqui? Isso é querosene, pô. Querosene é bom demais. Você vai ser útil. É a mesma merda. A apelação é do mesmo jeito. A apelação é do mesmo jeitinho. Porra, cadê o negócio do. Eu tô achando estranho uma coisa, bicho. Antigamente a gente pegava munição aqui na moto, aí aqui não tá dando mais essa opção não, não tô entendendo por quê. Depois eu vou dar uma olhada pra ver se sem querer eu tirei a porra da opção, velho. Não, pô, desce da moto, desce. A sucata aqui, ó. Eu vou dar uma pesquisada sobre isso, porque que eu não consigo pegar munição na própria moto. Porra, esse aqui de médico é foda, né, velho? Só coisinha boa pro cara pegar, ó. Porra. Tanto faz. Ah, tá diminuindo 2.600 quilômetros. Daqui a pouco eu chego na horda, vis. Merda, é verdade. Preciso terminar de queimar esses ninhos. Eita porra, bateu. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver o armário aqui. Não, não gastei muita não. Deixa eu ver quantas armas, quantas balas eu tenho disso aqui. Tá cheio. Essa daqui é bom em chives. Sniper. Aí, aí outra coisa. Essas paradinhas aqui dá pro cara pegar arma já anoiteceu, foi. Uma porra, no instante, velho. Chegar nessa horda aí, vou enfrentar um monte de zumbi. Mas não é pior do que os últimos que eu enfrentei, tá porra? Pera aí, coquetel. Garrafa pra fazer coquetel molotov, ó. Eu enfrentei uma horda de 500 zumbis, pô.
Já tá de noite aqui já. Aqui no videogame, né? Aqui no curado não. Aqui no curado é de tarde, pô. Aqui no curado, deixa eu ver a hora. 4h47. Tá claro ainda aqui. Aqui tá de noite, pô. Tá parecendo de madrugada. Eita, porra. Se eu olhar pra tela ali, ó. Às vezes eu bato com a moto porque eu fico olhando pra outra coisa. Tem que tomar cuidado porque no meio do caminho pode ter emboscada. Pode ter lobo tentando me atacar. Puma. Puma é aquele felino, né? Olha, olha. Sai, carniça. Acho que era um lobo, viu? Logo. Ali era um lobo. Eu tô chegando perto. Daqui a pouco eu chego perto da horda lá. Eu melhorei muito essa minha moto, pô. No instante acabava a gasolina. Aí eu melhorei o motor, melhorei um bocado de Preciso coisa, terminar de queimar rodas, essa sobremesada. escapamento. Não conheço de porra nenhuma, mas é o que eu tô me lembrando que eu botei pra trocar, pra melhorar. Porra, entrei Vou voltar cercado, mais que tarde. merda. Terminar de queimar esses ninhos. Se fosse tu nessa merda aí, tu de moto, oxe, tu se fudia. Vá por mim. É bicho demais. É lobo. Tem uma horda aqui, bicho. Olha. Falta menos de 1.000 quilômetros. Um já foi. Ai, carniça. Era. Um já foi uma porra, era um. Já foi uma porra, a moto passou por cima de um super zumbi ali. Ele nem se abalou. Olha, já tô chegando perto. Já já eu chego na horda lá. Ui, ui. Tem que vir por aqui, pô. Mas não bateu, aperta o botão do bola. Eu não sei porque parou de aparecer o negocinho na moto, velho, do cara pegar munição. Será que eu desativei, pô, bicho? Falta 200 e poucos quilômetros, olha. Saudade de andar de moto. É bronca, né? Pelo que se entende, é uma coisa mais prática em comparação a carro e tal, pra ter que estacionar. É tipo uma bike motorizada, né? Se fosse uma espécie de bicicleta, né? Porra, tem uma horda aqui, bicho. Essa horda tá aqui não, fio. Eu já enfrentei uma horda aqui. Essa horda tá em outro lugar. Epa, peraí. Eu tô com faca, aí pega essa picareta aqui, ó. Porra, bicho, essa horda tá onde, velho?
Engraçado que eu já enfrentei uma horda por aqui, velho. Aí já tem outra horda por aqui, é. É ali, ó, é ali, ó, é ali, ó. Essas pestes tá ali, ó. Essas pestes devem estar por ali. É quando fica. Olha eles ali, olha eles ali, olha eles ali. Achei tudinho. Vou pegar essas pestes, peraí. Eu vou jogar uma granada dessa, bicho. Aqui, pega! Matei. Essa horda é fraca, pô. Se fosse aquela outra que eu enfrentei, tinha 500, pô. Toma, rapariga. Beleza, isso aí. Essa horda ainda é fraca, pô. Cadê os caras que eu matei aqui? É por aqui? Que teve um moi que eu matei aqui, não foi? Cadê os corpos, pô? Aqui, ó. Porque tem que passar por cima dos corpos pra poder ir pegando as orelhinhas, tá ligado? Porque as orelhas dá dinheiro. Pronto, aí, ó. Passar por cima dos corpos, pô. Pronto, agora eu vou voltar pra minha moto. Engraçado que a gente fica ouvindo o grito de zumbi de longe. A pior horda eu já enfrentei, que foi no final da história, pô. 500 zumbis. Eu morri que só o caramba, mas também. Oxi. A gasolina já tá assim, é. Certo. Deixa eu ver uma coisa aqui. Hordas, né? Botei mais uma. Olha, botei mais uma aqui, ó. É, pô, é uma horda aí. Foi a última que eu peguei, tá ligado? No final do jogo, quando eu zerei. Aí eu enfrentei na serraria, que é o chamado a horda da serraria. Depois tu pesquisa se quiser ver um vídeo de um cara enfrentando. É Days Gone, Horda da Serraria. Porra, é zumbi demais, velho. O vídeo que eu enfrento ele está no YouTube. Não tem zumbi vindo pra cá encher o saco. Caramba. Deve ter alguma horda por aqui, bis. Porra, só tô achando estranho, não tem opção. Não tem... Opa, querosene. É sempre bom criar esse coquetel. O que é isso aqui? Porra do zumbi. Tem alguma horda por aqui. Isso aqui é pólvora. Vou até aproveitar botar gasolina, viu? Isso.
É uma onda que nesse jogo os carros eles estão inutilizados, né? Os carros. Tá gasolina. Tava 61% de gasolina. Beleza. Porra, tem alguma horda por aqui, velho. Onde é que essas porra tá? Olha. Peraí. Onde eles estão, é? Eles estão aí embaixo. Como é que eu faço pra descer essa porra? Se eu descer daqui eu morro, pô. Como é que eu vou fazer pra descer essa merda, hein? Deixa eu vir por aqui por trás. Não, pô, mas tem que ser mais perto. Deixa eu ver o que é que tem aqui. Presta não, tem que ser de perto. Porque eles vão ficar tudo querendo me pegar e não vão ter como pegar. Agora não, agora aqui não, agora aqui é filé, ó. Porra, tá parecendo que tem mais de uma horda aqui, bis. Olha eles ali. Porra. Me viro, bis. Morre, porra. Eu prefiro enfrentar aqui assim, ó. Bom, vem agora, venha. Tinha que ser agora. É uma merda mesmo. Eita caramba. Eu gosto dessa arma porque ela. Bora, porra. Acabou a bala. E essa merda aqui também só tem bala de sniper. Ah, mas tá faltando um pouquinho. Pera aí, menino. Beleza, cadê o resto? Se não vier, vou buscar, viu? Cadê o resto da horda, bicho? Pega a distância, pega a distância. Bora, porra. Pô, tô sem bala, velho. Ganhei ponto de habilidade, ó. A água cheia de sangue, ó. Rapaz, que filho de rapariga. Ó.
Porra, a munição que é bom nada, né, bicho? Olha a picareta, viu? Ó, tudo co... Ah, peguei munição. Munição cagada da porra. Olha. Bom. E essa daqui? Kit médico, pronto. Já melhorou minha situação. Será que tem alguma horda por aqui? Acho que eu vou voltar pra minha moto, viu? Que minha moto é que fala, tá ligado? É que me avisa as coordenadas. Eu vou jogar uma horinha. Falta 28 minutos pra eu terminar. Peguei não a picareta não, foi. Cadê essa porra? Olha ela aqui. É melhor do que faca. Jogar uma horinha tá bom. Porque aí eu vou e começo a pedalar. Tá em 32 minutos. Quando for daqui a 27 minutos e uns quebrados, eu vou parar. Porque vitamina de banana pesa muito, pô. Eu acho que quando eu completar tudo, tá ligado? Todas as missões, aí ferrou. Aí não vai ter mais nada pra fazer, não. Dá pra Aí usar depois isso? eu vou querer repetir o jogo, tá ligado? Já peguei 100% de gasolina, já. Beleza, vou arrumar outra missão pra mim. Vou arrumar os caras pra meter bala. Emboscada, cadê? Matador de hordas tá 40%, falta 60% de hordas pra matar, velho. Deixa eu ver aqui. Caçador de emboscadas, tá faltando 50%, né? Esses locais aqui. É porque tem que ser um por vez, né? Eu vou fazer essa daqui. Pronto, eu vou pegar esse daqui. 1.700 km, é. Já vi pior. Agora vou pra lá para os caras da emboscada. Agora se eu puder passar por um negocinho lá, eu vou ver se eu pego mais munição. Tô com pouca munição, bicho. Aqui é ruim de enxergar de noite, viu? Por isso que às vezes ele pode tirar um cochilo, eu tiro um cochilo. Pra poder amanhecer, tá ligado? Quando tá de noite. Tem algum lobo querendo pegar ele, viu? Sai, peste, sai! Sai! Ele atira você da moto, viu? Eita porra, bati na pedra. Eu dirijo mal demais, meu piloto mal demais. E pega aqui. 1.400 km ainda, carai. Eu quero fechar esse jogo todo, pô. Por isso que eu tô jogando. E ainda bem que ele dá as coordenadas tudinho. Tá faltando tanto. Você escolhe essa daqui, aí depois que você terminar essa daqui. Já fez 45%, aí falta 55%, tá ligado? Pelo menos nisso eles. Eu achei bacana. Então já dá pra saber quando eu terminar tudo, ele vai dizer: ó, não tem mais nada. Você fechou 100%.
posso gastar bala com esses zumbis não, porque... Ó, tô chegando já, ó. Não, porra, não, vou entrar aqui não. Ah, não, vou entrar. Vou entrar que eu vou aproveitar e recarregar as paradas aqui, é melhor. Foi até bom. Vou vender algumas coisas. Como estão as coisas? Como vai a vida, Blair? Eu vou vender, ó, 251 orelhas de frenético, vou vender 2 orelhas de zumbi adolescente, 3 orelhas de atalaia, 7 orelhas de alvejante, 1 orelha de corredor, 1 orelha de rábido, 1 orelha de celery. Ah, são os tipos de zumbi. Dá dinheiro, pô. Ok, espera aí. É só o que eu tenho. A gente se vê, cara. Beleza, agora vamos ao mercado. Deacon, que bom te ver. E aí, Blair, como é que tá indo o comércio de armas? O que eu posso comprar aqui? Não, essa arma é peba. É bom quando é condição militar. Que porra é essa? Eu não tenho essa porra dessa arma não, bicho. Garra 7. Rapaz... Eu tenho essa porra, espera aí. Ela é SSR, essa outra é garra 7, é? Aqui, ela é garra 7, né? Garra 7. Aonde você foi? Nada mal. Beleza, vamos ver, né? Agora eu vou encher as coisas aqui. Ótima escolha. Encher de munição de espingarda leve. Vem, enchi. Comprar tá, kit médico. Beleza. Mandou bem. Beleza, tô comprando kit médico. Granada beleza. De fragmentação. É. Agora vem cá, essa... Não dá pra testar aqui. Ei, Dick. Se cuida. Vou no cara da moto pra encher, o tanque. E aí, Dico? Bus. Deixa eu ver o desempenho, né? Vou consertar a moto. Dá uma regulada nunca é demais. Por via das dúvidas e abastecer. Você gasta gasolina pacas, né? Sobre o visual, não adianta porque essa porra desse negócio... Por que o Pirraia não tá aparecendo aqui agora? Eu me desanimei em pintar porque... Esse tanque aí ficou muito feio. Bota laranja porque já contrasta com o motor. Essa dura. Claro, beleza. Pronto, vambora. A gente se vê, Dick. Falta 20 minutos. Vamos lá, pra dar tempo. Dick, St. John, como é que você tá? Buzz, como é que tá? Dick, St. John. Aí tinha um noiado no jogo, ele tirou foi onda com esse nome dele, disse que era nome de filho de pastor. Beleza, acho que é por aqui. Foi bom que eu recarreguei as armas. Agora esse rifle, eu não sei se ele é um rifle mesmo. Ah, zumbi gritando. A zumbi gritando, ó. Fila da puta chamando outro zumbi pra vir atrás de mim. Até perto dos caras já, viu? Um urso, é. Eita porra. Ai, peste. Chegar nos caras, pô.
chegando os caras, viu? Os caras estão aqui, porra! Desce, porra! Todos esses filhos da puta assassinos. Tem gente vindo! O quê? Puta caralho! Ó, eu vi, viu? Porra, eu tô errando tudo. É porque essa arma, ela demora. Ela é diferente. Por ela ser muito potente, ela demora a atirar. Porra, eu tô errando os tiros, velho. Filho de rapariga. Matei, agora matei. Ui! Tô gostando agora. Porra, mais um tiro. Mais um tiro perdido. Isso, pra cima. Cala a boca, rapariga. Não dá pra se esconder, seu filho da puta. Acabou minhas balas. Agora eu vou usar outra arma. Mentira da porra, o cara parar pra fazer isso, hein? Sucata. Tem mais gente pra matar, viu? Opa, molotov é bom. É aquela garrafinha que pega... Eita porra! Mentira, bicho, eu vou por cima. Tem um cara ali com a sniper. Olha você aí. Mata eles! Meu irmão, não fala isso não, bicho. Procura aí. Olha o cara ali em cima. Dá pra subir não, bicho? Não! Ele tá detonando a gente. Aparece aí pra gente te ver. Ele tá detonando a gente, é. É, eu vou tanto me arriscar. Eu vou pegar vocês é pela lateral. Esses bichos ficam armando emboscada pros outros. Na estrada. Passou! Porra, o cara voou, viu? O cara voou, bicho. Você por aqui, bando de rapaz. Ele disse que o cara tá detonando a gente. Pelo menos ele foi sincero. Oxe! Agora eu te peguei. Ei, vagabundo! Para de se esconder e vem conversar comigo. Estamos precisando de mais gente que saiba se virar. Olha. Você não precisa ficar sozinho. Vai, coopera. Ah, é. Aparece aí. Não deixou. Mata ele. Mata ele. Que lascasse, boy. Olha, ele pulou ali. Ó. Bicho tá doidinho, bicho. Bicho tá com medo da porra, bicho. É... Pera, deixa eu jogar uma bomba aqui, deixa eu jogar uma bomba. Porra, não tem um bomba. Ah, tem essa da... vagabundo, aparece aí. Não vou nada gastar bomba, merda, nada. Né? Eu tenho um pena, seu pirangueiro. Tá, não vamos parar de te procurar. Vai pra lá, vai pra lá. Quando a gente te achar, você não vai gostar do que vai acontecer. Vai pra lá, vai. Mas se você se entregar, a gente tá bom. Eu cuido dela! Faltou. Vai pra lá, vá. Tá faltando ele. Cadê ele? Correu, Fê? Ele tá ali, ó. Ele tá com medo da porra, bicho. Aqui! Aqui! Porra! O bicho vai com tudo, viu? Oxente! Que bug da porra é esse? Isso é bug, bicho. Eu sei o que eu falei. Agora vocês sabem. Que bug tá feio da porra. Esse jogo é foda, véi. É bug demais, beleza, bicho. Vamos ver se eles tinham um abrigo subterrâneo por aqui. Abrigo subterrâneo? Eita porra, onde é que tá? Pera aí, deixa eu ver. O jogo bugou, o cara ficou lá no... No coisa lá. Abrigo subterrâneo, tá ligado, né? É feito uma... Uma tampa.
É feito uma tampa de caixa d'água, tá ligado? Que a gente abre e aí acha um local subterrâneo que eles... Tem coisas lá embaixo, mapa. Investigar o abrigo. Cadê a porra do abrigo? Querosene. Mais sucata. Sucata é bom pra consertar a moto ou pra consertar a arma branca. O cara tá com a picareta já fodida. O cara tá com um porrete já ferrado. O cara consegue recuperar com sucata, tá ligado? E também consertar a moto. Se a moto tiver muito fodida, o cara consegue ele mesmo dar uma consertada nela com sucata. Cadê a porra do abrigo, velho? Eu vou procurar esse abrigo. Ó, a bomba caseira eu peguei, ó. Isso é curativo. Mas não vou usar agora, não. Porra, bicho, cadê? Cadê? Abrigo, abrigo, abrigo. Achei, achei. Ah, uma escotilha, isso, tá aqui. O que é que tem por aqui? Um mapa, né? Geralmente ele manda eu pegar um mapa. Essa porra desse armário não pega não, não funciona não. Aqui, aqui. Opa, um mapa. Parece que marcaram muita coisa nele. 49 minutos de lá, falta 11. O que temos? Olha, aqui? Um dardo incendiário. Ok, tá, ok. Ah, agora disponibiliza, ó, armário de armas. Eu vou encher essa daqui. Cadê essa daqui? Que é encher de munição de coisa. Aqui tá cheio. Aqui também tá cheio, que eu não enchi. Eu só comprei munição de sniper. Aqui o cara pode dormir, mas se eu dormir anoiteço. Presta não. Pronto, eu acho que dá pra fazer uma última missão antes de fechar. 49 minutos. Uma hora tá bom. Cadê minha moto? Super zumbi, puta que pariu, meu irmão. Pra que isso uma hora dessa, velho? Ainda bem que dá pra matar, vice. O super zumbi. Pelas costas. É o que o cara economiza bala demais. Ah, sim. Agora tem munição no alforge, ó. Tem. O cara pode recorrer a esse alforge duas vezes pra poder pegar munição. Pronto, vamos pra última missão. Deixa eu ver. Caçador de emboscadas ou matador de hordas? Caçador de recompensas. Beleza, vou escolher um desse daqui. Infestação do cemitério. Eu eliminei dois dos três, né? Pronto. Vamos lá. Eu escolhi esse aqui porque não é muito longe, não. É, cara, é longe, vis. Não é muito longe, não. Não é muito longe, não. Vamos lá, vamos lá. 2800 dá. Última missão. Última missão antes de fechar. Fechar uma hora. É. Queimar um ninho, tá ligado? Deve ser ninho de zumbi. Porque nesse jogo, pô, os frenéticos que são zumbis, eles fazem ninhos, tá ligado? Parece um ninho mesmo assim. Eu acho que é feito pra dormir, pra recarregar, sei lá que porra é.
Aí eles ficam dentro desse ninho como se estivesse dormindo. Aí a gente tem que queimar. Que porra é essa, menino? Eu entrei por dentro do acampamento. Aí, pô, tu vê o contrário? Porra. Que onda, eu entrei por dentro do acampamento. Pronto. Beleza. Vamos lá. É um cemitério, né? Cemitério. Vê que massa, que paisagem massa. Ok, agora sim. Isso é lobo. Ai, filho de rapariga. Ele tá vindo, isso. Se vier, eu meto bala. Epa, peraí. Peraí. Mas não se fosse fácil assim, hein? Beleza. Passar e pegar de graça. Passa e pega de graça. Tá a polícia toda nas tuas costas. Noiado gosta desse jogo, viz. Quando ele pode, ele fica assistindo. Mas ele ainda prefere assistir do que Kong. É, tem coisas que nunca mudam. Mas ele gosta, ele diz que gosta de assistir esse jogo. Days Gone. Esse jogo tá em promoção na PSN, ele tá 80 conto. Tem um cara se lascando. Eu preciso ajudar. Eu tô preso! Por favor! Calma, espera aí. Tô chegando. Oh, oh, não é nada seguro aqui na merda. Eu sei onde tem um acampamento. Não, não. Onde? Onde eu vou? Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Muitíssimo obrigado. Achei que ia morrer ali. Diz pra eles que foi o Dico. Eles sabem. Não, só continua correndo e fica longe da estrada. Tem algum zumbi vindo pra cá, essa rapariga. Ai, galinha. É zumbi demais, bicho. Olha o bebê borbulhando dentro do tanque. De combustível. Eita porra, volta aqui. Pega da caralho, eles não podem me pegar. É pau, meu filho. Passar por mim de moto, eu meto bala. Porra, eu peguei algum caminho errado, não foi? Era pra ir por baixo, é? Era por baixo aqui, ó. Eita porra, cuidado, bicho. Eita porra, porra, desce. Filha da puta ali, ó. Ladrão. Matei. Ele derruba da moto, bicho, esse corno. Ele derruba o cara da moto, esse miserável. É, tudo doido. Cadê? Manda teus comparsas vir me pegar.
Vamos embora. Às vezes ele me derruba, vê se esse miserável. Derruba da moto, quebra a moto fica. A moto fica bem lascada, aí o cara tem que pegar sucata pra recuperar a moto. Se o cara tiver é bom, se o cara não tiver, o cara se quebra, pô. Faltam 430 quilômetros. Tá muito mais perto. Ah, é verdade. Preciso terminar de queimar essa zona infestada. É, tá pertinho, vice. Olha. É por aqui agora. Onde é que eu vou encontrar essa porra? Zona infestada. Tem que procurar. Ah, do cemitério, né? Eu já vim por aqui no comecinho do jogo, pô. Logo quando eu comecei a jogar. Deve tá ruim de achar, não. Faz tanto tempo que eu tive nesse cemitério aqui, bicho. Isso aqui. Ah, eita, merda. Caralho. Cala a boca, Jesus. O alarme acionou. Mas eu percebi que tava piscando. Cano pequeno. Beleza, onde é que tem um ninho infestado aqui? Eu queimar, já queimei 2 de 3, só falta um. Aí eu achar, acabou, se eu fecho. Cadê? Porra, só diz que tem um ninho, mas não. Porra. Isso aqui é no cemitério mesmo, né? Eita porra, que é isso aí? É gêmea, é? É tua irmã gêmea ali. É igualzinha a tu. Porra, você tinha zumbi aqui. Que eles estão perto do ninho. Porra, cadê esse ninho, velho? Eu vou andar esse cemitério todinho e vou achar. Deixa eu ver se é por ali pela lateral. Pode ser que seja por ali. Eita, peraí. Achei. Achei, achei. Vou fechar. Pensei que ia demorar pra fechar o jogo. Oxe, voou o bicho. Outro fechei. O filé. Ah, parei. Fechou. Deixa eu só ver o que é que tem ali dentro. Deixa eu terminar de queimar. Quero só ver o que tem ali dentro. Eles ficam ali, pô, tipo recarregando, tá ligado? As energias, sei lá que porra é. Eles tipo vão dormir. Aí tinha uma parte do jogo que eu tava jogando no modo da história lá, que eles ficavam dentro de umas cavernas, pô.
Tem desse. Eles ficam dentro de uma caverna. Olha como é dentro, ó. Oxi, que negócio do jegue, velho. Olha, uma machadinha. Pronto. Agora eu vou fechar. Vou voltar pra moto e vou fechar a live, viz. Deixa eu só chegar na minha moto que eu acho melhor. Que fica mais massa pra quando eu for continuar mais tarde. Quando eu for jogar mais tarde, já vai estar dormindo. Já vai ser de madrugada. Aqui vai ser 10 e pouca da noite, né? E aí vai ser 1 hora da manhã. Aliás, 2 horas da manhã por conta do horário de verão. Cadê minha moto? Meu irmão, não tá faltando muito pra fechar esse jogo 100% não. Que massa. Salvei. Deu 1 hora e 3 minutos certinho de jogatina. Valeu, Léo, por ter me acompanhado na live. E até uma próxima live aí. Qualquer coisa tu fala no WhatsApp. Fui.